Olha só o que veio de novo aí através do Facebook. Nesse vídeo eu vou te mostrar uma ferramenta nova do Facebook, uma ferramenta 100% gratuita. Você vai aprender a programar, vai aprender a postar fotos e vídeos no seu Instagram de forma 100% gratuita e rápida. E o mais legal de tudo, se você trabalha com Instagram ou Facebook, você pode programar as suas postagens e programar o serviço da semana inteira. E o Facebook, a ferramenta, vai lançando isso gradativamente no seu perfil do Instagram. Chega de enrolação, vem para a tela do meu computador. Se você já gostou da ideia desse vídeo, tem um botão vermelho aqui embaixo. Ajuda nós aí, ajuda o canal a crescer. E quando você faz isso, se inscreve no canal, você está motivando eu a continuar pesquisando conteúdo aqui para trazer para você em forma de vídeo, tá bom? Então se inscreve aí, deixa um comentário o que você achou desse vídeo, compartilhe com seus amigos. Então vem para a tela do meu computador, vamos subir um vídeo agora no meu Instagram usando a ferramenta do próprio Facebook. Vamos lá. Então olha só, pessoal, a ferramenta é essa daqui, ó, Facebook. com.com/CreateStudio. Então você digita aí. Então, se você não tem o cadastro ainda, você vai fazer o cadastro nessa ferramenta usando o seu perfil mesmo do Facebook ou o seu perfil do Instagram. Mas a melhor forma é você realizar o cadastro com o perfil do seu Facebook. É gratuito. E aí, feito isso, você vai cadastrar ali o seu Instagram. Você vai sincronizar o seu Instagram junto dessa ferramenta. Então, você sincronizou o seu Instagram juntamente aqui, vai aparecer um botão para você aqui, ó, na hora que você fizer o cadastro nessa ferramenta, de você sincronizar o seu Instagram. Você vai clicar, colocar ali o seu arroba do Instagram, que talvez o meu, no caso, é esse daqui. Sincronizei, o meu tá bonitinho aqui. Então aqui, ó, você pode ver, ó, você pode postar vídeos, você pode postar fotos, você pode postar vídeos ou fotos em carrossel, aquelas que arrasta para o lado, né? O Stories ainda não está disponível para você publicar por essa ferramenta, mas você também pode postar vídeo lá no IGTV, é no Instagram TV, vídeos acima de um minuto por essa ferramenta aqui, tanto postar como programar. Então vamos saber como usar. Então, por exemplo, ó, eu vou te ensinar a usar essa ferramenta para subir um vídeo para o seu Instagram. Vamos lá então, passo a passo. O meu Instagram está aqui, ó. Todos esses vídeos aqui eu posto por essa ferramenta daqui do próprio Facebook, viu? Inclusive, eu vou deixar aqui no link da descrição e do card um vídeo explicando como que eu faço esses vídeos aqui, ó, de um minuto. Esses vídeos aqui que tem aqui a tag em cima e a tag embaixo para você. E ela funciona como capa, né? Então eu vou deixar aqui no link da descrição e no card para você saber como fazer. Eu vou usar a ferramenta, vou subir um vídeo que já deixei pronto, um vídeo daquele ali, o vídeo chamado Nugget, né? Aquele formato de vídeo. Então, no botão esquerdo, no canto superior, você clica em criar publicação. Feito isso, você vai. Você quer postar no feed do Instagram ou você quer postar no IGTV? Vou te explicar o que significa isso. O feed do Instagram é isso aqui, ó, onde fica publicações. Isso aqui é o feed. Então você quer postar no feed ou você quer postar no IGTV, no Instagram TV? Na TV aqui, ó. Você pode ver no meu Instagram IGTV, tá vendo? São vídeos acima de um minuto. Pode ver que tem vídeo de 19 minutos, tem vídeos de 8 minutos e 51. Então eu vou publicar no feed, certo? Então vamos lá. Clica aí no botão criar publicação, feed do Instagram. Feito isso, aqui pede para mim colocar uma descrição do que eu vou colocar nesse vídeo, né? Mas primeiro eu vou subir o conteúdo. Você arrasta para baixo aqui e você clica em adicionar conteúdo. É do carregamento dos arquivos do seu computador ou um vídeo que está na sua página do Facebook. Não, eu quero carregar um vídeo novo, tá lá no meu arquivo. E esse vídeo eu vou procurar ele aqui, e é esse daqui, ó. Mostrar esse daqui. Clico duas vezes em cima do vídeo e ele já carregou o vídeo, tá vendo? E o mais legal de tudo é que se você tiver uma página do Facebook sincronizada com essa ferramenta, pode ver que já deu 100%. Você clica aqui, ó, ele vai postar no seu Instagram e ele vai postar também na sua página do Facebook, entendeu? Você pode definir se você vai programar para a página do Facebook, se você vai publicar agora, se você vai simplesmente salvar como rastro. Eu quero publicar agora também, certo? Aqui você vai colocar a descrição. Nesse vídeo eu mostro, eu tô mostrando ali, eu vou fazer uma breve descrição. Eu tô realizando um saque ao vivo nesse vídeo aqui, na minha conta da Monetize. Então eu vou colocar aqui, ó, realizando, faz o upload do vídeo, né? Você coloca uma breve descrição do que você vai falar no vídeo. Então, feito isso, no botão inferior do lado direito tem a opção publicar. Se eu clicar aqui, eu vou publicar agora, tanto na página do Face, quanto também no Instagram, certo? Mas eu quero, ponhamos que eu quero programar. Você clica em programar, você escolhe a data e aqui você escolhe o horário que você quer programar essa publicação. Então assim, ó, com essa ferramenta você faz programa conteúdo aqui em vídeos ou fotos para semana inteira ou para o mês inteiro, entendeu? Você posta uma vez, faz o serviço uma vez, ou programa ou posta na hora e esquece, fez o trabalho da semana. Mas nesse caso aqui eu quero publicar agora. Ó, eu subi um vídeo aqui, mas o conteúdo você pode subir vídeos ou fotos, viu? Vale para os dois. E você vai postar diretamente lá no seu Instagram. Suponhamos que eu errei, eu quero mais um
um vídeo aqui. Eu tenho que colocar mais um vídeo aqui. Você clica aqui, ó. Mais adicionar conteúdo. Você clicou aqui, dou carregamento do arquivo. Vai procurar o vídeo lá que você quer, escolhe e sobe para lá. Mas nesse caso aqui é só o mesmo. E eu vou clicar em publicar. Aí aquele pede se eu quero adicionar alguns detalhes. Não, eu quero publicar como está. Pronto. Demora alguns segundinhos, ele já vai estar publicado na minha conta do Instagram. E você pode observar aqui, ó, sua publicação foi feita com sucesso no Instagram. Então vamos ver se esse conteúdo já consta lá no Instagram. Vou atualizar aqui, vamos ver se ele já consta aqui para mim como publicado. Olha aqui, ó, realizando um saque ao vivo na Monetize. E o vídeo já está publicado, ó, publicado, como você pode ver aqui, hoje às 10 horas. Olha a hora, 10 horas e 3 minutos. E agora eu vou lá no Instagram para ver se, de fato, o vídeo consta lá publicado. Olha aqui, ó, realizando um saque na Monetize, cliquei. Olha aqui, ó, se eu clicar aqui e dar play, ele vai rodar. E a vantagem, olha só como esse vídeo ficou bonito. Eu fiz essa capinha, essa breve capinha que chama Vídeo Nugget, né? Eu fiz a descrição, ó, coloquei tudo aqui. Mas suponhamos que você queira publicar só na página do Facebook. Lembrando que quando você faz o cadastro nessa ferramenta gratuita do Facebook, automaticamente todas as páginas que tá no perfil que você configurou ali, ela já puxa, a ferramenta já puxa. Então vamos de novo ali. Eu vou te explicar agora como subir só na página do Facebook. Vamos lá. Então, conforme você pode ver aqui, ó, lá em cima, aqui no cabeçalho, ó, tem Facebook, né? E tem o Instagram. Então você publicou no Instagram, agora eu vou te explicar como postar diretamente na página do Facebook. Se você for ver aqui, eu tenho aqui, ó, 18 páginas, tá vendo? O total de páginas, 18. Todas elas aqui, ó. E aqui eu vou publicar em apenas uma. Aí aqui diz assim, ó, criar publicação, no mesmo botão ali, igual do Instagram. É a publicação. Eu quero adicionar, criar essa publicação lá no Stories. Eu quero carregar um vídeo, eu quero carregar vários vídeos, eu quero fazer uma transmissão, publicar vídeos em várias páginas. Eu quero carregar um vídeo só. Aquele mesmo vídeo que eu vou carregar aqui. É esse daqui. Eu vou carregar o vídeo aqui. Vamos aguardar quando faz o upload. E aí eu vou escolher qual página eu quero carregar o vídeo. Todas as páginas que eu tenho nesse perfil está aqui. Eu quero carregar nessa daqui, ó, Vinícius Vieira. Pronto. O vídeo já está aqui. E a descrição eu vou colocar a mesma que está lá no Instagram. Vou colocar aqui, ó, essa daqui. Mesma descrição. É o mesmo assunto, né? Vou colocar a mesma descrição. Vou copiar aqui. Vou vir aqui, colo. E aqui ele pede um título, né? Título eu vou colocar esse mesmo aqui, ó. Realizando um saque ao vivo na Monetize. Tudo bem? Aqui pede as tags, né? Vou colocar aqui, ó, Monetize. Colocar afiliado Monetize. Colocar aqui ganhar dinheiro. Tags é relacionado ao assunto que tá dizendo, né? Configurado. Vou aqui em avançar. Aqui ele pede se eu quero estrear, quero programar, se eu quero usar uma data retroativa ou se eu quero salvar com rascunho. Não, quero publicar agora. E aqui ele pede se eu quero disponibilizar para outras páginas. Sim, eu quero disponibilizar para outras páginas. E aqui tem mais 17. Ele não vai publicar nas 17, nas 18 páginas, conforme você viu que eu tenho. Mas ele vai disponibilizar se caso eu quiser fazer, usar esse vídeo lá, né? Já vou deixar salvo aqui. Pronto. Eu venho aqui em publicar. Ó, como você pode ver, eu deixo ela público ou um público restrito. Não, ela vai ficar pública. E aí eu vou publicar agora. Quem publicar no canto inferior direito. E ele já está fazendo todo o processo ali de publicação. Então, ó, pronto. Sua publicação está sendo processada. Em alguns minutos, ela já vai constar lá para mim. Então, você viu lá que eu publiquei na página, né? Se você for vir aqui, ó, você publicou na página, você vem em biblioteca, né? Ele vai mostrar tudo, todos os conteúdos em vídeos que foi publicado. Você pode ver o vídeo aqui, ó, realizando um saque na Monetize. Publicado às 10 horas e 15 minutos. Eu vou aqui na minha página para conferir, né? Minha página é essa aqui, ó. Já aproveita, segue ela aí. Segue a minha página. E se você também não é inscrito aqui no canal, já aproveita, já se inscreve aí para ajudar o canal a crescer e espalhar esse vídeo para mais pessoas. E olha o vídeo aqui, ó. Publicado, realizando um saque ao vivo na Monetize. Tá vendo? O vídeo rodando aqui. Vou dar uma curtida aqui. E aqui tá a descrição que eu fiz. E boa. É dessa forma que eu programo todo o meu trabalho de postagem no Facebook e no Instagram. E o mais legal de tudo, essa ferramenta é do Facebook, é gratuita, que você pode publicar vídeos no Instagram e no, na tua página do Facebook em massa. Beleza? Eu espero ter te ajudado de coração. Com certeza esse vídeo te ajudou de alguma forma. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa seu like para ajudar o canal aqui a crescer. E publique e compartilhe esse vídeo com seus amigos, o maior número de pessoas, para que você possa ajudar o canal aqui a bombar, tá bom? Deixa seu comentário aqui embaixo se você tem alguma dúvida ainda relacionada à postagem, à edição de vídeo e assim por diante. Vou deixar vários vídeos aqui na descrição do vídeo que vai te ajudar relacionado à edição, à criação de capas e assim sucessivamente. Eu te vejo no próximo vídeo.